Olá, estamos com você mais um dia, mais um momento. Este é o programa Abrindo a Bíblia, um programa da Palavra de Deus. Um programa onde nós temos a oportunidade de abrirmos a Bíblia e deixarmos que o Espírito Santo venha ministrar vida, ministrar palavras de libertação, de cura, de transformação, de edificação, tudo que Ele tem para fazer. Ele tem essa oportunidade, porque nós damos a Ele também esse momento onde nós abrimos a palavra dEle. Deus ama quando nós buscamos Ele, quando nós buscamos ouvir o que Ele tem para falar conosco. Porque Deus é extremamente comunicativo. Ele ama se comunicar, se revelar, dizer, fazer coisas tremendas em nós e a nosso favor. Mas para que isso aconteça, nós temos que parar um pouco e estar na presença de Deus, buscar Deus. Buscar, e nesta busca, nós vamos encontrar Ele e encontrar tudo que Ele tem para nós também. Então hoje o parabéns é para você que está ligado, que está conosco hoje, porque isso é uma evidência de que você ama Deus e ama a palavra dEle. Amém? Nós louvamos a Deus pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus do Amazonas, uma igreja abençoadora, abençoada, forte, e nós louvamos a Deus pela atuação dela, não somente aqui na cidade de Manaus, mas em todo o estado do Amazonas, no Brasil e também nas nações, porque a IADAM é uma igreja visionária e missionária também. Nós louvamos a Deus pela Faculdade Boas Novas. Aí na tua tela você vai ver o site da IADAM, você pode conhecer mais através desse site. Louvamos a Deus pela Faculdade Boas Novas, que é uma escola de nível superior aqui em Manaus, uma escola de excelência também, que é um braço da igreja, é um órgão da igreja na área da educação. Louvamos a Deus também pela IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. Ambos estão aí na tua tela, os contatos do site, para você conhecer um pouco mais, obter informações. E nós louvamos a Deus pelos semeadores da Boas Novas, aqueles que amam Deus e que amam a obra e o reino. E que não somente fazem ali a oração, que é muito importante, e às vezes só ficam ali assistindo, né? Que até é mais fácil de todos, né? Às vezes a gente só fica ali ouvindo, mas são o povo que age. São os semeadores que agem abençoando, ofertando, guerreando, semeando, para que esta palavra poderosa, toda a palavra de Deus liberada pela Boas Novas, para que ela saia ao encontro de vidas, de pessoas, alcançando-as para Deus. Então é muito importante a atuação, o amor, o carinho dos semeadores, e hoje fica o nosso carinho especificamente para aqueles que estão abençoando, semeando aqui no Ministério Abrindo a Bíblia. A nossa gratidão e o nosso reconhecimento pela tua, pela essa maneira voluntária, amável, como você oferta a Deus e abençoa a Boas Novas. No final deste programa, nós vamos orar com você. Então eu te convido já a ligar para nós. Tem um número aí na tua tela. Esse número não é para enfeitar a tela, não. É um número para você fazer uso dele, para você ligar. Você talvez tenha uma causa, uma dúvida, uma dificuldade. E é tão bom quando a gente se une em oração. Ninguém fica sozinho. Nós nos juntamos para orar. E aí nós vamos orar juntos hoje. Levantar um clamor pela tua causa, seja ela de um filho distante de Deus, de um filho nas drogas, de uma situação financeira que precisa da intervenção de Deus, de um milagre. Pode ser uma causa emocional, uma enfermidade física, seja o que for. Nós queremos orar com você. Então você pode ligar agora para nós e nós estaremos em oração no final deste programa. Eu esqueci de algo muito importante hoje, o nosso tema. Nós vamos falar hoje numa continuidade sobre o assunto chamado fé. Nós falamos sobre fé durante toda esta semana aqui no Ministério Abrindo a Bíblia. E não foi em vão, porque o Espírito Santo, Deus, nos levou a falar sobre fé. Ele deseja ver uma fé atuante
dentro do teu coração. E é por isso que Ele nos levou, Ele que orientou, Ele que está no comando desse programa. E Ele hoje vai falar uma palavra ao teu coração em Marcos, no capítulo 4. E nosso tema é os perigos da falta de fé. Falamos sobre a importância da fé, como ela na nossa vida, nós somos testados, a nossa fé é aprovada, sabe, pelo fogo das aflições, pelas fornalhas das tribulações, pelos desertos. E acima de tudo, a nossa fé é testada em momentos de espera. É muito difícil esperar, não é gostoso, não é fácil, especialmente quando essa espera é longa. Anos passam, meses, e nós aí estamos esperando em Deus por uma situação, por uma pessoa, pela resposta de oração em uma área da nossa vida. E aí o tempo parece que não passa, e aí a nossa fé começa a questionar, nós começamos a ter argumentos, a ficar preocupado, e tiramos o nosso foco de Deus e colocamos toda a nossa atenção, o nosso foco, a nossa preocupação, as nossas forças na situação. Então hoje nós vamos falar sobre atitudes, sobre coisas que são pecaminosas e que elas vão enfraquecer a nossa fé. Nós vamos ter cuidado, e é um alerta hoje esta palavra, para que a nossa fé seja sempre firme. Hoje Deus quer fortalecer a tua fé, Ele quer a tua fé atuante, abundante, firme, não enfraquecida, mas forte nele. É isso que Deus quer para você, amém? Nós vamos agora para um breve intervalo. Marque aí na tua Bíblia, se você puder abrir ela comigo, Marcos capítulo 4, estaremos em 2 Coríntios também, Romanos capítulo 1, estaremos falando em outras passagens, mas estaremos especificamente nesta passagem no Novo Testamento, nos Evangelhos, tá bom? Eu vou agora para um breve intervalo, mas eu aguardo você, porque nós estamos hoje falando sobre esse tema, fé, e é tão importante você estar conosco hoje, tá bom? Eu vou rapidinho. E daqui a pouco mais eu volto com você. Estamos de volta com você nesse momento. Nós estamos falando sobre fé hoje, uma sequência durante essa semana, onde foi tão importante nós termos estudado na palavra de Deus quão importante é sermos fortalecidos naquilo que Deus considera algo mais precioso do que o ouro, é a nossa fé. E Deus não vai poupar nenhum tipo de circunstância e até mesmo coisas dolorosas para que a minha fé e a tua seja provada, ela seja aperfeiçoada, fortalecida. Hoje Deus tem uma palavra em Marcos. Essa palavra do capítulo 4 diz o seguinte para nós, que Jesus estava com seus discípulos, ele entrou no barco, atravessou, estava atravessando para um outro lado, e a Bíblia registra aqui, em Marcos 4, que Jesus despedindo junto com os discípulos da multidão, os discípulos levaram Jesus naquele barco com eles, e outros barcos também seguiam ele. Ora, no meio daquele momento ali, naquela água, naquele mar, levanta-se uma tempestade, um temporal, grande temporal de vento e de ondas que arremessavam contra aquele barco, de modo que o mesmo já estava começando a encher de água. Mas estão assim, calmo, né, lendo isso aqui, mas imagina a gente viver essa situação dentro de um barco, à noite, e aqui nós estamos, né, num local onde tem muito vento
E o vento começa a soprar aquelas ondas dentro do barco, e o barco começa a encher de água. E aí, o que acontece aqui? Eles estavam então assustados, mas Jesus estava, sabe aonde? Na popa daquele barco, dormindo sobre o travesseiro. E eles despertaram Jesus, dizendo: Mestre, tu não te importas que nós estamos perecendo, que nós vamos perecer? Tu não se importa que a gente vai morrer aqui? E ele, despertando, repreendeu o vento e o mar. E ele disse ao mar: Acalma-te, emudece. Já pensou que a autoridade, Deus falar para o mar ficar quieto, emudecer, acalmar? O vento se aquietou e fez grande calmaria, grande bonança. Então Jesus disse para eles: Por que vocês estão tão medrosos? Tem algumas versões que falam: Por que vocês são tão tímidos? Ou por que vocês são tão inseguros? Como é que não tendes fé? Onde está a fé de vocês? Porque como é que o barco aonde Jesus está, como é que seria possível esse barco naufragar? Então Jesus estava perguntando: Onde é que está a fé de vocês? E aí, o último versículo diz assim: Eles, possuídos de grande temor, diziam uns aos outros: Quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem? Hoje estamos falando sobre fé e queremos começar com uma ilustração muito clara de que a falta de alimento que você, muitas vezes, ou eu podemos, né, faltar em algum tipo de alimento que a gente está, talvez, fazendo uma reeducação, um regime, e a gente, se não cuida, né, a gente acaba se alimentando pouco. Mas essa falta, ela é perigosa, em extremo, porque quando a gente come pouco, se alimenta mal, a gente também sente no nosso organismo a fraqueza. E a mesma coisa com o nosso espírito. Quando a gente se alimenta pouco da Bíblia, da palavra de Deus, nos alimentamos pouco da presença de Deus, alimentamos pouco do louvor, da adoração, da oração, enfraquecemos a nossa fé. A fé enfraquece, justamente por falta da presença de Deus através da oração, da leitura da palavra dele e da busca de Deus. A Bíblia fala que o justo viverá pela fé. 2 Coríntios capítulo 3, versículo 5, se não me engano, fala: Visto que andamos por fé e não pelo que nós vemos. Nós não andamos, vivemos só por aquilo que a gente enxerga, mas pela fé. Vamos falar hoje sobre algumas coisas perigosas, os perigos da falta de fé. O que que a falta de fé pode produzir na nossa vida? Primeira coisa que nós podemos dizer hoje é que a falta de fé, ela produz medo. Quando nós estamos em extremo medo, pânico e preocupação em extremo, ela pode também ser um detector de que a nossa fé está enfraquecida. A Bíblia diz em João, em 1 João capítulo 4, versículo 18, que o amor perfeito, o perfeito amor, lança fora todo medo. E esse perfeito amor nós encontramos em Jesus, através da fé. Então a fé atuante, ela lança fora o medo. O medo começa a cair. O medo não tem assim domínio sobre nós. Quando a fé é forte, ativa em nossa vida, fé, ela extingue o medo. O medo é normal, porque nós somos humanos. Mas Deus não quer que você viva num jugo aonde você tem constante medo de tudo, medo de morrer, medo de ficar viúva, de ficar viúvo, medo de que vai acontecer algo que você não vai ter solução mais, medo de dormir, não acordar, medo das coisas acontecerem, medo de um filho morrer, medo, às vezes infundados, medos que geram pânico. A fé lança fora este medo. Por isso é perigoso
quando nós cedemos a esse medo, quando a gente faz isso, porque era o que os discípulos estavam fazendo. Eles estavam num medo, num pavor, apavorados. E o próprio Jesus, que é o Senhor da vida, o Senhor do mar, da terra, dos céus, Criador de tudo, e estava dentro daquela embarcação. Como é que aquele barco iria afundar com Jesus dentro dele? Então, o medo estava tirando deles o foco, o propósito, a fé em Deus. O medo é perigoso, porque ele pode enfraquecer a nossa fé. Uma outra coisa que produz também, que pode ser perigoso para a nossa fé, é a falta, as conjecturações, né, a falta de fé produz, além de produzir medo, a falta de fé também produz conjecturações. Nós ficamos conjecturando. O que é ficar conjecturando? Eu anotei aqui. É você ficar racionalizando as coisas. É você ficar aqui argumentando os seus próprios pensamentos sobre uma situação. Você fica perguntando, poxa, como é que isso pode ter acontecido? Poxa, como é que isso veio acontecer? E você fica racionalizando. Os discípulos estavam racionalizando os fatos de que aquela tempestade era muito maior do que eles e de que água estava entrando no barco, eles não tinham mais solução. Era tudo muito assim, humano. Então nós temos que ter cuidado quando nós racionalizamos muito as circunstâncias. Quando a gente acha que tudo é por causa de um fato, por causa de um motivo, por causa disso ou por causa daquilo, e começamos a argumentar, isso é assim por causa disso, e o que, que eu vou fazer, e agora tem que ter uma solução. Nós começamos a ter argumentos e conjecturações. Temos que ter cuidado, porque muitas vezes nós argumentamos, pensamos e não chegamos a lugar algum. Porque a fé, ela é algo que extrapola esses argumentos. A fé, ela é algo de Deus, é um dom de Deus, não é algo humano. E nós queremos racionalizar as dificuldades, o problema, com o nosso linguajar, com o nosso pensar, com a nossa maneira de agir. E Deus está acima desse nosso raciocínio, da nossa racionalização, dos nossos pensamentos, que são muitas vezes pequenos, mesquinhos. Deus fala que os pensamentos dele são maiores que os nossos. Os caminhos dele são maiores que os nossos. Então temos que ter cuidado, que um dos perigos que vão, os resultados da falta de fé, eles vêm quando nós cedemos lugar ao medo, quando nós começamos a conjecturar, e eles estavam conjecturando, e Jesus responde: por que vocês têm tanto medo? Por que vocês são tão tímidos, tão medrosos? Onde está a vossa fé? Ó homens de pequena fé. A falta de fé, ela também paralisa o nosso milagre. Você e eu que estamos esperando por um milagre, a falta de fé na nossa vida, ela pode paralisar a bênção, o milagre que Deus tem para nós. Isso é muito sério. Isso é muito verdadeiro. Pedro vinha andando sobre as águas. Ele sentiu medo. Na realidade, essa é uma outra passagem, porque aqui não fala sobre Pedro, mas é uma outra passagem também que fala que os discípulos estavam numa tempestade. E aí, Pedro, ele vê Jesus. Isso aqui já é uma outra história, tá bom? Não é essa aqui, que nós estamos dentro de Marcos 4. É uma outra situação, onde os discípulos estão num barco afundando, mas Jesus não está naquele barco. E aí, Jesus está... Ele vem andando sobre as águas daquela tempestade ao encontro daquele barco. Pedro vem e fala: Jesus, faça com que eu venha andar até a ti.
eu quero ir. E a fé dele foi forte, porque ele pisou para fora daquele barco em fé e conseguiu andar alguns passos, porque os olhos dele estavam em Jesus. Jesus olhando, vem Pedro, vem. E ele olhando para Jesus em fé. Mas de repente, a fé dele vacila. E ele começa a olhar para o problema, que é aquele mar revolto debaixo dos pés dele. Aquelas ondas e aquela profundidade, e aquela escuridão, e aquele vento, e aquilo enfraquece. Porque quando a gente olha para o tamanho da nossa tempestade, da nossa dor, da nossa impossibilidade, e ficamos o tempo todo olhando, fixado nele, isso também vai ferir a nossa fé. E isso por um momento feriu a fé dele, tanto que ele começou a cair, a ser engolido por aquela água. Ele estava andando sobre ela. Porque a Bíblia fala que ele estava andando ao encontro de Jesus. Até o momento ele estava bem, olhando para Jesus. Parou de olhar, parou de ter expectativa em Jesus. Começou a afundar. Mas de repente, ele grita e Jesus pega ele. E ele levanta e ele volta e ele encontra ali com Jesus. Ele sentiu medo, ele começou a fraquejar. Olhou para o tamanho das ondas, olhou para o problema, olhou para o dilema. Falta de fé afeta o nosso foco. Nós começamos a olhar para a conta bancária, começamos a olhar para o gigante do problema que está nos entristecendo. Eu não sei qual é o gigante do teu problema, mas você sabe. E hoje pode ser que os teus olhos, que os teus pensamentos estão sobre ele. Mas é muito grande. Como é que eu vou pagar essa conta? Como é que meu esposo vai voltar para casa? Como é que meu filho vai ser liberto dessas drogas? Como é que eu vou conseguir fazer esse curso? Como é que eu vou conseguir melhorar? Como é que eu vou conseguir essa cura? Como é que eu vou conseguir este milagre? Você fica olhando para o problema. E hoje Deus está falando com você. Mude o teu foco. Adoração muda o nosso foco. Começamos a adorar um Deus grande que muda coisas. Comece hoje a adorar, louvar Deus. Engrandecer o nome dele, porque ele é poderoso para mudar a tua circunstância. Comece a olhar para ele em adoração, em amor, em oração. Tira o teu foco, sabe? Aqui nós temos que entender que a fé, sem fé não teremos a realização do nosso milagre. E essa fé vai nos levar a perseverar, vai nos levar a ter paciência, e a paciência produz experiência. E Deus quer produzir essa paciência, essa perseverança, e ela virá através da tua fé. A perseverança, ela é uma faceta da tua fé. Quem persevera, tem fé. Quem aprende a ter paciência, tem fé. Tem fé de que vai ser atendido, que vai ser feito o milagre, que vai receber a cura, que vai mudar a circunstância, porque Deus está nela. Então hoje, começa a olhar para Deus. Tira o teu foco dessas ondas que estão querendo lhe afogar. Olha só que interessante, a falta de fé, ela frustra os propósitos de Deus. O perigo da falta de fé frustra os planos que Deus tem para a sua vida. Frustra o milagre que Deus quer realizar na tua vida. Frustra o propósito, sabe? Olha o que diz em Mateus, capítulo 13, versículo 58. É a palavra de Deus que fala isso. Diz o seguinte: e Jesus não fez ali muitos milagres por causa da incredulidade daquelas pessoas naquela cidade. Vamos abrir nossa Bíblia para Mateus capítulo 13. Olha o que diz aqui no versículo 57. A cidade era ali em Nazaré, na própria cidade onde ele foi criado, filho de carpinteiro, de José e de Maria. E a Bíblia fala, eles escandalizavam-se em Jesus. Escandalizavam nele, Jesus não falou nada para eles.
E ele fala, e ele não fez ali muitos milagres. Não podia curar ali, não podia mudar a vida de pessoas ali, não podia dar às pessoas a vitória que elas queriam, por causa de algo que impedia ele de fazer o milagre. O que que impedia ele? A incredulidade no coração dessas pessoas. A incredulidade no nosso coração impede o nosso milagre. Coração incrédulo, coração que duvida, coração que fala, ah, será, não sei, Deus não pode, vai impedir o agir poderoso de Deus sobre a nossa circunstância. Vai impedir. A Bíblia diz isso, Jesus fala isso, que ele queria fazer milagres, mas não podia fazer. Não é porque ele não tinha poder, não é porque ele não queria, mas porque a dúvida no coração das pessoas, a falta de fé, impedia que o milagre chegasse. Incredulidade afasta o milagre. Incredulidade no nosso coração afasta a nossa bênção. Jesus não fez mais milagres ali porque o coração deles era incrédulo. Isso quer dizer, então, que nós podemos limitar o agir de Deus. A nossa falta de fé limita. A nossa falta de fé encolhe. E falta de fé pode ser também por causa de um coração duro. Pode ser por causa da presença de um pecado no nosso coração. Pode ser também por circunstâncias tão difíceis que a gente acaba olhando para ela. Mas Jesus quer que você pare de olhar a dificuldade que você está passando e comece a olhar para Ele, o poder que Ele tem para te fazer atravessar através dessa dificuldade. Hoje Deus está falando ao teu coração, que Ele quer fazer o teu milagre, Ele quer fazer acontecer algo bom na tua vida, mas tu tens que cooperar com Ele, eu tenho que cooperar, eu tenho que fazer a minha parte chama-se fé. Tudo é possível ao que crê. Sem fé é impossível agradar a Deus. Amém? Então vamos pensar nisso. Deus está falando conosco hoje sobre coisas que podem danificar aquilo que é tão precioso para Ele, mais precioso que qualquer coisa neste mundo. É a tua fé, é a minha fé. E ela é preciosa para Deus. E hoje Deus está olhando para o teu coração. Ele quer fortalecer essa fé hoje. Olha para Jesus. Ele é o fortalecedor da tua fé. Olha para Deus. Ele fortalece. Deus nunca vai querer quebrar, danificar, machucar a tua fé. Ele não é contra você, Ele é por você. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Deus não está lutando para te enfraquecer, lutando para te ver triste. Não, não, não. Não ouça e não acredite nas mentiras que o diabo tem lhe contado. Jesus não é contra você, não. Ele é a teu favor. E Ele quer essa fé forte no teu coração, para que Ele possa atuar e preparar o teu coração para receber o milagre que Ele tem para você. Amém? Tem mais coisas aqui que a falta de fé pode danificar. Nós vamos voltar falando sobre elas no nosso próximo bloco, porque agora a gente vai para um pequeno intervalo. Nós aguardamos você daqui a pouco mais, voltando com você na palavra. Estamos de volta com você nesse momento, estamos aqui na Palavra de Deus. Muita palavra, muita Bíblia, porque Deus hoje quer falar conosco, está falando conosco sobre a importância da nossa fé, como ela é importante para Ele, como nós precisamos dela para vencer todas as dificuldades e as barreiras e os problemas e vencer até mesmo a nossa, né, aquela predisposição que a gente tem de querer duvidar, de querer não crer, sabe? E às vezes essa falta de fé, ela produz uma atitude tão negativa, sabe? De
de reclamar, que chama-se murmurar, murmuração. Quando as coisas não acontecem como a gente quer que aconteça e demora para acontecer, aí você começa a olhar para aquela demora, olhar para aquela tristeza, olhar para aquela situação que se prolonga e você fala, Deus, até quando? E você começa a dar argumentos, olha, eu sou bom, eu sou justo, eu faço isso, eu faço aquilo. Não é questão de fazer ou ser, a questão é que Deus tem o tempo e Deus trabalha como Ele deseja trabalhar na nossa vida. Ele quer fé no nosso coração. Então a gente tem argumentos. E a gente começa a falar, murmurar, reclamar. E Deus está ali só olhando e querendo que essa fé não esmoreça, mas que ela cresça. E muitas vezes a nossa fé cresce justamente em lugares que não são confortáveis para nós. Não é lugar onde a gente se sente bem. É em momentos de solidão que a nossa fé cresce. É em momentos de afronta que a nossa fé cresce. É em momentos de dor, de lágrima, de não entendimento de uma situação, de enfermidades, de escassez, de provas. É nesses momentos que a nossa fé estica, cresce. Quando nós colocamos o nosso foco, o nosso olhar, a nossa disposição em Deus. Olha só que a falta de fé, ela coloca um véu, uma escama no nosso coração. Isso aqui é falado de uma maneira muito interessante em 2 Coríntios, no capítulo 3, no versículo 12. Fala aqui que, tendo pois tal esperança, servimos com muita ousadia no nosso falar e não somos como na época de Moisés, que punha, né? O Moisés punha o véu sobre a sua face. E para que os filhos de Israel não pudessem, né, atentassem na terminação do que se desvaneia, né? Ele colocava ali para esconder aquela glória. Mas os sentidos deles se embotaram, pois até o dia de hoje aquele povo de Israel ficou naquela lei, naquela questão do véu. Nas leis de Moisés. E Jesus veio para remover, porque a Bíblia fala que sendo-lhes revelado em Cristo, aquele véu é removido. Não precisava mais aquele sacrifício para o sacerdote, levava diretamente para Jesus. Ele é o sacrifício. Então, os pedidos, a oração. Mas aquele povo estava naquela lei, com aquele véu, obedecendo aquelas leis antigas. E Jesus veio para abolir e se fazer, sabe, se revelar a nós. E a Bíblia fala que nele, olha só, Cristo, não lhe sendo revelado, que em Cristo é removido aquele véu. Mas até hoje, quando é lido Moisés, o véu está lá sobre o coração deles. Não removeram aquele véu. Até hoje, quando porém algum deles se converte ao Senhor, aquele véu é retirado. Ora, o Senhor é Espírito, e onde está o Espírito do Senhor? Ali há liberdade. E todos nós, com o rosto desvendado, contemplando como por espelho a glória do Senhor, somos transformados pela glória de Deus, de glória em glória, na sua própria imagem, como pelo Senhor, através do Espírito dele. Isso é uma obra de fé. Você olha para Jesus, você crê nele, você ora para ele, ele vai te transformando de glória em glória, pela fé. Porque aquele véu caiu do teu entendimento. Você entendeu que a tua salvação é em Jesus. E o povo de Israel, não, a salvação é pela lei, é rituais, obedecer. Então, olha só, a nossa falta de fé coloca essa escama. Nós temos que entender, e aqui o povo não entendia isso. A falta de fé rouba o poder de Deus. Quando Jesus estava ali com seus discípulos, os discípulos estavam ali tentando expulsar um demônio na vida de um rapazinho, de um filho, de um senhor, que veio triste pedindo, por favor, ajude o meu filho, ele vai morrer, e se joga na água, depois se joga no fogo, ele tem um espírito de loucura. Mas eles não conseguiram expulsar aquele demônio. E Jesus falou para eles, olha, é por causa da vossa incredulidade que vocês não puderam expulsá-lo. Faltou autoridade. Pouca autoridade é pouca fé.
Quando a nossa fé é pouca, teremos pouca autoridade sobre os demônios, sobre o inferno, sobre as obras do maligno. Por isso a nossa fé é tão importante. Jesus quer levantar uma geração de homens e mulheres cheios de fé. Porque maior a nossa fé, quanto maior é a nossa fé, maior será a autoridade sobre o poder das trevas. Fé aumenta a nossa autoridade. Mais fé, mais autoridade. Pouca fé, pouca autoridade. E hoje Deus não quer ninguém fraco, Ele quer que nós tenhamos autoridade sobre os demônios, sobre os príncipes desse mundo, sobre as forças do maligno que lutam. Porque você fala, mas isso é uma coisa lá longe, não é não. Ele luta dentro do teu casamento, você fala, essa rixa com a minha cunhada, com a minha sogra, com meus irmãos. Isso aí é a atuação das obras das trevas na tua família. E Deus quer que você tenha essa autoridade em fé para repreender esse espírito de contencioso, de briga, de rixa, um espírito de fofoca, um espírito de maledicência, um espírito de sensualidade que se instalou no teu lar. É pela fé que você vai vencer, orando, buscando Deus, tendo autoridade pela fé. E quando Jesus falou para aqueles discípulos, olha, falta jejum, essa casta só sai com jejum e oração, obras de fé. E é interessante essa história, a gente vai voltar agora, daqui a pouco, no final dessa ministração, para essa passagem de Mateus 17. Precisamos de fé. A falta de fé nos afasta de Deus. Por isso que é importante nós entendermos, Hebreus fala isso, ora, sem fé é impossível eu agradar a Deus. E aqui em Hebreus 3, 12, nós citamos ontem na ministração, fala assim, vede irmãos, que não haja em vós um coração mau, um coração sem fé, que fará você afastar do Deus vivo. A Bíblia tem outra versão que fala que é o coração incrédulo, o coração, sabe, que haja um coração mau, um coração endurecido. Uma palavra muito forte. E Deus não quer essa maldade, esse coração voltado aos teus próprios pensamentos, tua própria razão, aos teus próprios sentimentos. Não vá por sentimentos. Sentimentos não é fé. Eu não vivo por aquilo que eu sinto. Porque se eu vivesse por o que eu sinto, eu não estaria aqui hoje ministrando essa palavra. Porque hoje de manhã estava muito gostoso ficar na minha cama. Sinto, ai, que travesseiro daquela chuva. Hoje em Manaus, uma chuva. E deu vontade de dormir. Meu sentimento era estar lá na minha casa. A gente não vive por aquilo que a gente sente. Ai, eu sinto tanta saudade, eu sinto tanta tristeza, tanto isso, aquilo. Fé não é por sentimentos. Fé é uma atitude que você toma em Jesus. Se posiciona acima do que você sente, porque eu não vivo por aquilo que eu sinto, mas eu vivo por aquilo que eu creio. Então a minha fé, ela é centrada em Deus, ela passa acima dos meus sentimentos, aquilo que eu estou sentindo ou não sentindo. Eu vou ter fé. Amém? Então, vamos entender isso. Veja, irmão, que não haja em vocês um coração mau, sem fé. Nós vamos terminar aqui com um versículo muito tremendo. Voltar para aquele pai que tinha aquele filho. Que ele estava ali tão triste, porque o filho dele, ele trouxe para Jesus, já é um passo de fé. Ele já tinha pouca fé, mas tinha. E ele falou, Jesus, cura o meu filho, porque ele está com um espírito maligno. Esse menino vai morrer desse jeito. Mas ele falou uma coisa interessante para Jesus. Está aqui em Marcos 9, se não me engano é Marcos 9, versículo 24, diz assim, Jesus, ajuda a minha incredulidade. Jesus, ajuda a minha falta de fé. Você pode parecer, mas é um paradoxo, é uma coisa contraditória você pedir para Deus te ajudar. Sim, você pode pedir para Jesus hoje, Jesus, me ajuda na minha pouca fé, me ajuda, Jesus, na minha incredulidade, que a minha fé venha aumentar. Aumenta ela, fortalece a minha fé,
Me ajuda na minha pouca fé. Eu preciso mais fé em ti, Jesus. Para quem que você vai? Vai para Jesus. Ele é o autor e consumador da minha fé e da tua fé. É para ele, ele é o médico. O médico da fé. O Senhor da fé. É para ele que você deve ir. Não vá para outras pessoas, não vá para uma circunstância. Não vá procurar fortalecer a tua fé no relacionamento. Relacionamentos são bons e necessários. Mas o teu relacionamento com Jesus vai fortalecer a tua fé. Então vá para ele e peça, como esse pai, seja humilde e fala: Jesus, ajuda a minha pouca fé. Ajuda a minha incredulidade. Ajuda a minha dúvida. Ajuda, Jesus, tira ela do meu coração. Fortalece-me, eu preciso de mais fé. Vá para Jesus, ele está te esperando. Ele vai lhe ouvir, ele vai lhe responder. Ele vai acrescentar a fé. A Bíblia fala, se você não tem sabedoria, peça a Deus que ele dá. Se Deus dá sabedoria, ele também acrescenta a fé. Então hoje você vai pedir, sabe, você vai ser sábio. Os mecanismos para a tua fé mais firme e forte é você estar na Bíblia. A Bíblia é um grande fortalecedor da fé. Eu sou fortalecida todo dia aqui na Abrindo a Bíblia, porque Deus me traz aqui para pregar a palavra dele. E ela entra no meu coração e eu saio daqui fortalecida para continuar meu dia. O dia que eu não venho aqui, eu teve que faltar, eu sinto fraca, porque eu não estava ali. Naquele momento de fortalecimento na palavra. Bíblia, oração, adoração. Então você hoje vai entender que Deus olha para o teu coração e ele quer fortalecer. E ele vai fazer isso porque você vai tomar essa atitude e esse passo e essa decisão. Não é só Deus não. Ah, Deus vai fazer tudo, eu vou ficar aqui sentado. Eu vou fazer a minha parte. Eu vou buscar Deus. Deus fala, buscar-me-eis e me achareis quando você me buscar de todo o teu coração, com toda a tua fé, com todo o teu empenho. Deus vai lhe encontrar. Amém? Deus tem essa palavra hoje para o teu coração. Sabe por quê? Porque ele te ama. E ele ama você muito, não é pouco não. Ele quer você vitorioso, sabe por quê? Porque ele tem coisas boas, vitórias para te entregar. Mas só porque ele vai te entregar todas as tuas vitórias, é através da fé que ele vê no teu coração. Por isso hoje Deus está falando com você e comigo. Prepara o teu coração para viver o milagre. Como é que eu posso preparar meu coração? Me arrependendo, limpando o meu coração e enchendo ele com fé. Preparando com fé, crendo que aquele que prometeu, ele é fiel para cumprir sua boa palavra. Hebreus capítulo 10, versículo 23. Aquele que prometeu é fiel. Amém? Por isso você pode crer. Você pode acreditar. Ele é fiel. Nós vamos agora para o nosso intervalo. Nós vamos voltar crendo em oração. A nossa fé vai nos levar a orar. A interceder pela tua causa, tá bom? Eu vou rapidinho e volto daqui a pouco mais com você. Estamos de volta nesse momento, nós vamos orar, nós vamos levar um clamor pelas vidas aqui representadas. Eu vou mencionar cada nome enquanto eu estiver orando, te salvar um pouco de tempo aqui e não gastar tempo, tá bom? Porque o tempo é precioso e nós queremos investir esse tempo em oração, clamando a Jesus. Ele é poderoso para fazer infinitamente mais do que nós estamos aqui pedindo hoje para ele. Pai, nós chegamos diante do teu trono de graça, Pai. Em nome de Jesus, nós pedimos hoje pela vida da Cícera Guimarães, de Belém do Pará. Pai, através de um incêndio, Pai, ela sofreu grande perda, Pai. Nós pedimos agora que a tua boa mão esteja sobre a Cícera, ajudando ela de uma maneira poderosa a recuperar essas mercadorias que foram
ali, Senhor, perdidas neste incêndio. Senhor, nós oramos, Senhor, pela vida dela. Senhor, acrescenta, recupera, restitui-se. Nós olhamos também pelo Shirley, Senhor. Shirley, Senhor, Veras, Pai. Nós oramos, Pai, que pede oração pelo seu ministério, Senhor. É uma missionária, Senhor, que tem sentido muito levante, Pai. Mas nós sabemos que o levante, Senhor, é algo do nosso inimigo mesmo, porque a nossa vida incomoda, e quem incomoda vai, Senhor, sofrer os ataques e retaliações. Mas que ela possa entender que a fé dela vem de Ti, Senhor, uma fé atuante, uma fé que vai levar ela a triunfar e vai continuar na obra. Fortalece o coração da tua filha, fortalece, Senhor, a Isônia, Senhor, que pede oração pela Maria Odete, que está deprimida. Levanta, Senhor, a tua filha, repreende essa depressão na vida da Maria Odete. Nós oramos também, Senhor, pela saúde, Pai, da Silene, de igual modo pela saúde, Senhor, dessa pessoa que é a Maria, Pai, aqui de Santa Cruz. Nós oramos pelo vizinho dela, que ela pede hoje. Nós oramos também, Senhor, Pai, pela vida, Senhor, espiritual, Pai, Senhor, pelo direcionamento, Pai, pela família da Alessandra, aqui de Manaus, a Cidade Nova. Senhor, esteja com ela, dirige ela, ampara ela, fortalece a fé da Alessandra. De igual modo, a fé da Graciene, aqui de Manaus, que pede, Senhor, pela libertação do Leandro. Senhor, continua libertando, fortalecendo o coração da Graciene, enquanto ela ora, e que essa libertação venha, Pai, de uma maneira gloriosa sobre a vida do Leandro. Senhor, nós pedimos que Tu venhas abrir portas para o Leonardo, Senhor. Nós oramos da vida, Senhor, da Socorro, Senhor Valério, por toda a sua família. Senhor, também pela restauração, Senhor, do casamento do Adelson, Pai. Venha, Senhor, nesta hora tocar neste casamento, Pai. Eu não sei quem ele é, mas Tu sabes. Tu sabes, Senhor, o que tem acontecido neste lar. Senhor, peleja por este lar. Peleja pelas famílias. Peleja pela família da Rita Rodrigues, Senhor, dando vitória para essa família. Peleja pela Jássila, Senhor. Peleja pela Dulce, na restituição e restauração do seu casamento, do seu lar. Ela é aqui de Manaus, do Parque 10. Restaura, Senhor. Traz a obra, Senhor. Nós oramos também hoje pela Elizabeth, longe de nós, lá em Florianópolis, Santa Catarina. Toca, Senhor, no problema de rins que ela tem. Oh, Jesus, toca com cura na tua filha agora. Toca, Senhor, com cura, Senhor, nesta hora, Pai, em todos que estão enfermos aqui. Nós oramos por esta senhora que é a sogra da Menaide, que está agora sendo operada, vai passar por uma operação, Senhor, ali na sua perna, Senhor. Ela está no hospital, na base, de base. Pai, nós oramos que Tu venhas agora curá-la, estar com ela durante esta cirurgia e dar vitória para Tua filha. Jesus, toca nela. Toca naqueles que precisam de um fortalecimento. Senhor, toca na nossa fé, aumenta a nossa fé, Senhor, para que nós possamos crer que Tu tens dias de vitória, Senhor, que Tu tens bênçãos, que Tu tens grande recompensa, que Tu tens, Senhor, grandes coisas a fazer através da nossa fé, Senhor. Nós pedimos, Pai, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, entregamos cada pedido para Ti, cada dúvida, cada medo, nós colocamos nas Tuas mãos. Nós colocamos o impossível nas Tuas mãos, Senhor. Mas o Deus do impossível age com poder na vida da Cícera, da Shirley, Senhor, da Shirley Vera, Senhor, da vida da Isônia, da Orcilene, da Márcia, da Maria, da Alessandra, da Graciene, da Socorro Valério, da Irineia, Senhor, da vida da Dulce, de cada pessoa aqui, Pai, da Elizabeth, da Menaide, da sua sogra. Nós colocamos cada pessoa agora nas Tuas mãos, Pai, em nome de Jesus. Obrigado, Deus, porque Tu ouves e Tu ages a nosso favor. Obrigado, Pai, obrigado, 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 em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Ah, Deus é fiel. Deus é fiel, e o Deus da paz em breve esmagará a Satanás debaixo dos nossos pés. Isso é pela nossa fé. Temos que crer, porque aquele
que crê, tudo será possível. Fique na paz, fique na graça, fique na esperança, fique na fé. E até nosso próximo programa, se Deus quiser.